Deputada Jô. Senhor presidente, evidente que na linha de reforço da política internacional, o PCdoB orienta sim, e quer registrar aqui a importância para nossas relações de cooperação no mundo, das relações que o Brasil tem com a ONU Mulheres, que estará presente acompanhando hoje a segunda Conferência Nacional de Saúde da Mulher do Brasil. Nós estamos realizando um intenso debate, cerca de 70 mil mulheres do Brasil inteiro se integraram às conferências municipais e estaduais para debater aquilo que é fundamental na vida da mulher, que é uma política nacional integrada de apoio à saúde da mulher. Por isso que eu cumprimento o Conselho Nacional de Saúde e todas as mulheres delegadas que integram a segunda conferência. Voto sim.